Bem-vindo a Summoner's Rift. A carne é uma prisão. Segundos para a liberação das tropas. Qual destas mentes devemos quebrar? Quer mais A maior ferramenta de um atirador de elite é a precisão. O tormento vem em tantas lameiras. Tropas liberadas. Qual o valor de uma alma? Blood. Os doces sons da miséria. Pobres almas perdidas. Qual o valor de uma alma? O tormento vem em tantas maneiras diferentes. Qual destas mentes devemos quebrar? Thank you.
coração. O inimigo foi eliminado. Relaxe e deixe acontecer. Eu sou o monstro debaixo da cama. Oh, a eternidade que passará. Relaxe, deixe acontecer. Morte. Nada simples assim. Oh, a eternidade que passaremos juntos. Vai piorar isso. Ninguém pode salvá-los. Últimas palavras. Qual destas mentes devemos quebrar? Qual o valor de um mundo? Doces sons da miséria. O tormento vem de tantas maneiras diferentes. Pobres almas perdidas. A carne é uma prisão. Qual destas mentes devemos quebrar? Relaxe, deixe acontecer. Ah!
maiores almas perdidas. Um aliado foi eliminado. Pobres almas perdidas. Qual destas mentes devemos quebrar? Relaxe, deixe acontecer. Sua torre foi destruída. Um aliado foi eliminado. Foi eliminado. Kill instant unified. Double kill. Foi eliminado. Qual o valor de uma alma? Eu sou um monstro debaixo da cama. Relaxe. Deixe acontecer. O tormento vem de tantas maneiras diferentes. Qual
qual o valor de uma alma? Eu sou um monstro debaixo da cama. Vira-latas imundas vivas na coleira. Qual destas mentes devemos? Um aliado inspirado. Pobres almas. Que ele inspire o inimigo. Um aliado inspirado. Os doces sons da miséria. Sua torre foi destruída. Prenda-os. Uma eternidade que passaremos juntos. Estas mentes devemos quebrar. Como todos, ou como uma nota boa só. O tormento vem de tantas maneiras diferentes. Malhado tudo. Ah, sim. Vai piorar muito. Os doces sons da miséria. Relaxe. Deixe acontecer. Oh, a eternidade. Vira-latas imundos ficam na coleira. Qual o valor de um inimigo oferecido? Pobres almas perdidas. É bem capaz.
o valor de um novo. Sua torre foi destruída. A carne é uma prisão. Relaxe. Deixe acontecer. Pobres almas perdidas. Destruída.
Qual destas mentes devemos quebrar? Foi eliminado. Sua torre foi destruída. Com todo.
Qual destas mentes devemos quebrar? Oh, a eternidade que passaremos juntos. Derrota.